Um grave acidente provocou a morte de duas pessoas nos Campos Gerais. Aconteceu na BR-277, próximo à cidade de Teixeira Soares. Câmeras de segurança flagraram a batida. As imagens mostram o motorista do Onix perdendo o controle da direção e invadindo a pista contrária, batendo de frente com o CrossFox. Olha lá a pancada! Olha lá o flagrante da batida! O acidente aconteceu na tarde de domingo. A motorista de 43 anos e a passageira de 53 anos do CrossFox morreram na hora. Os três ocupantes do Onix sofreram lesões graves e foram encaminhados ao Hospital Nossa Senhora do Rocio, em Campo Largo. Uma criança de 5 anos e outra de 7 anos foram transportadas pelo helicóptero da PM até o hospital. No vídeo, é possível ver um segundo Onix também atingido pelos destroços da primeira colisão.